Tudo da Canção Nova em um só lugar. Canção Nova Play. Senhor é meu pastor e nada me faltará, nada nos faltará, pois nós temos o Senhor que nos conduz pelos prados e campinas da nossa vida. Às vezes não tão verdejantes, às vezes um pouco ressecados, mas é o Senhor que nos conduz. Vamos neste momento nos dirigir àquele que é o nosso pastor maior, Jesus misericordioso. Ele sim é o pastor que nos conduz e que nos leva às águas refrescantes. Boa tarde para você que nos acompanha pelo sistema Canção Nova de Comunicação. Boa tarde, Diácono Ellison. Boa tarde, Dani. Boa tarde a você também que nos acompanha nesta hora, rezando conosco o texto da misericórdia. É isso mesmo, o Senhor é o nosso pastor. Temos um bom pastor que cuida de nós, é Jesus Cristo. Jesus misericordioso, Ele é o nosso bom pastor. Ele quer cuidar de você. Nós comentávamos, né, Dani, que vivemos situações iguais no dia de hoje. Quero rezar de maneira especial para as pessoas lá na cidade de Jataí, minha cidade natal, que hoje vivem o luto com o Fabrício, um jovem membro atuante do EJC. Então, quero rezar pedindo conforto para a família, que Jesus, o bom pastor, cuide dessa família, dos amigos que vivem o luto neste dia. É isso mesmo. E eu também quero rezar pela tia Adriana, que nessa noite perdeu um filho. Rezo pela alma dele. Ele era conhecido como Nico, mas o nome dele é Antônio Nunes. E eu quero colocar aqui, pedindo ao Senhor, tanto pela alma dele, rezando por ele, mas em especial pela família, pela tia Adriana. Eu quero colocar o Tiago, filho dele, e também a netinha que ele deixou. Nós sabemos que a nossa vida aqui é uma passagem. Nosso lugar mesmo é o céu. E todos os dias nós precisamos sempre ir caminhando em direção ao céu. Todos os dias caminhando, seguindo os passos do nosso bom pastor, que nos conduz. E que nesse dia de hoje, não sei você que nos acompanha em casa, o Diácono Ellison e eu, trouxemos aqueles que nos são próximos, mas quem sabe você que nos acompanha em casa agora, está passando também por esse momento de luto. Quem sabe o sepultamento é agora mesmo, o sepultamento do Nico é daqui a pouco. Eu não sei como é aí para você. Quem sabe até mesmo o seu coração se sente em luto, estando todos vivos. Mas eu quero dizer para você, o Senhor é o pastor que me conduz. Vamos até dizer, eu dou boa tarde para você que estão aqui no Rincão. Boa tarde, gente. E é para vocês que vieram aqui rezar, eu quero convidar a dizer junto comigo e com quem está em casa, o Senhor é meu pastor. O Senhor é o meu pastor. Nada me faltará. Nada me faltará. Mais uma vez, o Senhor é meu pastor. O Senhor é meu pastor. Nada me faltará. Nada me faltará. Nós vamos nessa certeza, né, Diácono? A nossa vida é sempre assim, ó, é entre altos e baixos, tem dia que nós temos muitos motivos de louvar e agradecer a Deus. Sempre temos muitos motivos de louvar e agradecer a Deus. Mas tem hora que também na nossa porta bate a tristeza. Mas é a ausência de Deus? Não. É o momento em que Deus está mais perto de nós. Se você sente que você está passando por esse momento de dificuldade e tristeza, tenha certeza, não foi só a tristeza que bateu na sua porta, mas foi Jesus que está contigo, bem juntinho contigo, para te tirar desse momento, para estar contigo, para dizer assim, meu filho, eu estou contigo, minha filha, eu estou contigo. É essa certeza que fica no nosso coração, para começarmos este momento da misericórdia. Mas já também preparando o nosso coração para ouvir o que o Senhor tem para falar conosco. Qual é a direção de Deus para nós? Através da meditação do diário. Qual que é o número, Diácono? Hoje nós meditamos um parágrafo 1160, parágrafo 1160. Se você tem aí o diário, acompanhe juntos. Vamos ouvir o que o Senhor direcionou a Santa Faustina e direciona a cada um de nós neste dia. Quando uma vez perguntei a Jesus como pode suportar tantos delitos e diversos crimes e não os castigar, respondeu-me o Senhor: para os punir tenho a eternidade, mas agora prolongo-lhes o tempo da misericórdia. Contudo,
ai deles se não reconhecerem o tempo da minha visita. Minha filha, secretária da minha misericórdia, estás obrigada não só a escrever e divulgar a minha misericórdia, mas também pedir por elas a graça, para que também elas bendigam a minha misericórdia. E esse parágrafo nós podemos dividi-lo em três momentos. Em primeiro lugar, Santa Faustina, olhando toda a realidade difíceis do mundo, e ela questiona, principalmente as pessoas corruptas, que faziam as injustiças, como, ela pergunta a Jesus, como o Senhor pode suportar? E Jesus diz a ela, para punir a estes eu tenho a eternidade. No entanto, eu quero de você, Faustina, e quer de mim também, de você, que nós possamos implorar a misericórdia do Senhor para os pecadores. Jesus não quer condenar ninguém, Jesus quer salvar a todos. No entanto, para que Jesus possa alcançar estas almas, eles precisam contar, ele precisa contar exatamente com secretários, com secretárias da Divina Misericórdia. Essa espiritualidade, esse terço, é exatamente para que possa atingir os corações mais endurecidos. Infelizmente, tantas vezes nós vemos as pessoas cometendo realidades como Santa Faustina estava vendo, e nós condenamos essas pessoas. Ah, essa pessoa vai para o inferno, e tantos que estão vivendo pecado mortal, e nós queremos julgar, condenar. Vamos aprender de Jesus misericordioso aquilo que ele ensinou hoje a Santa Faustina. Vamos rezar pela conversão dos pecadores. Vamos implorar a misericórdia na vida deles. Essa, melhor dizendo, é a maior graça que Jesus quer conceder. Ele quer conceder o emprego, ele quer conceder a saúde, mas principalmente ele quer conceder a salvação aos pecadores. Por isso nós podemos dizer, Jesus, eu confio em vós. E é isso mesmo. Então já convido você que está em casa, junto com essa grande intenção, apresentar as intenções que você traz. E aqui no Rincão também, vocês que estão aqui apresentarem as suas intenções, os seus pedidos, tudo aquilo que nós recebemos aqui, nós queremos apresentar neste momento, colocando cada pessoa, mas principalmente a cada nome que nós vamos falar aqui. Antes de mais nada, nós pedimos a Deus que cada um receba a graça da conversão. Nós queremos apresentar a Luciene, ela pede oração pelo aniversariante de 50 anos de Serrinha, Bahia. Luciene está aqui presente? Ah, é você aniversariante? Parabéns, Deus abençoe, aniversariante de hoje. Nós colocamos você aqui na gota da misericórdia. Também da cidade de Salvador, nós recebemos aqui uma foto. A foto é do Bruno Ferreira Afonso. Eles escreveram aqui para a gente, né? Eu sou especial, tive minha vida normal até 4 anos. Tenho uma doença que não tem cura para os médicos, mas para Deus nada é impossível. Então nós pedimos mesmo a Deus por esse impossível, apresentamos a sua foto e colocamos aqui na gota da misericórdia esse pedido também. Temos mais os pedidos aqui. A Vanilda Pereira, de Ibiá, Minas Gerais, nós pedimos oração por ela, colocamos aqui na gota da misericórdia. Pedimos também por Helena Benício Junqueira, ela sofreu um derrame e hoje encontra-se de cama. A família pede orações e bênçãos para que ela se recupere. Da cidade de Serrinha, na Bahia, nós colocamos aqui também. Tem os pedidos que chegaram aqui para nós. Eu quero colocar o João Jorge Castro de Souza, Antônio Carlos Pereira e Pietro Farias. Eu quero apresentar também a aniversariante tia da Bia, que é aqui da nossa comunidade, Romualda de Andrade Barros, de Corumbá, no Mato Grosso do Sul. Ela está sempre acompanhando o texto. Parabéns para a senhora, viu? Vou chamar de tia. Tia da Bia, nossa tia também. Deus abençoe a senhora. Temos mais pedidos, Diácono? De maneira especial, a intenção que está aqui para nós rezarmos é pelo projeto da Em Almas, neste mês de fevereiro. Graças a Deus, nós alcançamos 14% do projeto da Minha Almas, faltam-nos 86%, nós queremos colocar aqui na gota da misericórdia. E vem a inspiração de nós rezarmos também, Dani, para as pessoas que pela primeira vez estão sintonizando e rezando conosco o texto da misericórdia. Então você que chegou agora,
que sintonizou a programação da Canção Nova, bem-vindo. Vamos rezar o texto da misericórdia juntos e colocamos você aqui também, a sua intenção, no texto da misericórdia, na gota da misericórdia. Isso mesmo. Vamos ficar de pé, minha gente. Apresentamos principalmente a conversão dos pecadores. Todos nós somos pecadores. Todos nós precisamos de conversão dia após dia. E é isso que nós vamos pedir ao Senhor nesse dia de hoje. A graça da conversão. Rezamos também pelos cristãos perseguidos, pelos agonizantes dessa hora, pedimos pelos enfermos, por aqueles que estão nos hospitais e não tem ninguém que reze por eles. Nós rezamos por vocês. Queremos rezar também pela recuperação da saúde dos nossos irmãos. Quero colocar o tio Geraldo, eu quero colocar todos os nossos irmãos que estão enfermos nesse dia. Colocando todos aqui, o Rafael também, a Célia. A Célia, todos os nossos irmãos que estão enfrentando alguma enfermidade, nós colocamos aqui na gota da misericórdia. Iniciamos o nosso terço em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus e está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro, pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados
e dos do mundo inteiro, pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro, pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro, pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal,
tende piedade de nós e do mundo inteiro. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Santa Faustina, de São João Paulo II, sobre você que nos acompanha, você que precisa da misericórdia do Senhor, a bênção do Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Amém. Quero convidar vocês a se sentarem por um instante, vocês que estão em casa, para acompanhar o testemunho que nós recebemos da cidade de Cruz das Almas, na Bahia. Escreveu para nós a Antônia Fabiana dos Anjos de Jesus. Ela escreveu dizendo: meu nome é Antônia Fabiana dos Anjos de Jesus, sou da cidade de Cruz das Almas, tenho 67 anos. Todos os dias agradeço e peço muito a Deus, principalmente na hora do terço, que eu não perco nenhum dia. Graças a Deus recebi muitas bênçãos, principalmente relacionadas à minha saúde, que eu estava com muitas dores nas pernas e na barriga. E na hora da oração, com muita fé, coloquei minhas mãos em cima da minha barriga, da minha perna, e graças a Deus, não sinto mais dores. Eu tenho muitas bênçãos para agradecer, as que eu alcancei, e com fé em Deus também eu alcançarei mais. Muito obrigado, Senhor, por me manter de pé, por cuidar de mim e da minha família. Agradeço pela vida de todos e as graças alcançadas. Amém. Amém. Obrigada pelo seu testemunho. Que bonito, né? Vamos aplaudir a esse Deus maravilhoso. E interessante que ela diz assim: agradeço a Deus por cuidar de mim e da minha família. É isso que nós falamos hoje. O Senhor é meu pastor, nada me faltará. Nada nos faltará. Essa certeza do amor e do cuidado do Senhor. Que bom, né? Graças a Deus. Pequeno detalhe, né? Um pequeno problema ali na barriga, tudo mais. Jesus cuidou, Jesus tocou. E tantas outras coisas Ele pode fazer por você, por nós. Isso mesmo. Nós temos um convite muito especial para fazer, né, Diácono? Sim, está chegando. Convite especial. Vocês que estão em casa já sabem desse convite? Quem não sabe, quem ainda não está preparado... Quem está aqui e está acompanhando o texto todo dia, está sabendo desse convite especial. É para a Festa da Misericórdia. A Festa da Misericórdia acontece na nossa igreja todos os domingos, todo primeiro domingo depois da Páscoa. Então, neste ano, no dia 8 de abril, que é o primeiro domingo depois da Páscoa, a igreja do mundo inteiro, a Igreja Católica Apostólica Romana, celebra em todo o mundo a Festa da Misericórdia. Aqui na Canção Nova, todos nós aqui, todo esse povo de Deus maravilhoso que tem rezado o Terço da Misericórdia sempre e que traz dentro do coração a devoção e a espiritualidade da misericórdia, nós nos reunimos para celebrar a festa. Já começamos a preparação na sexta-feira, sábado também, para no domingo vivermos muito bem. Esperamos então por você. 6, 7 e 8 de abril, aqui em Cachoeira Paulista, na sede da comunidade Canção Nova, Diácono Ellison, eu, Gabriele Sanchotene, Eliana Sá, Padre Antônio Aguiar, Emanuel Estênio, Ricardo Sá, e muito mais, e você, né? Você principalmente. Já agradeço aos coordenadores de caravana que traz o povo lindo aqui para Canção Nova, que maravilha. Então, todos vocês são os nossos convidados especiais. Quem convida é Jesus Cristo. Sim. O diácono e eu somos os secretários que damos a notícia, é isso, não é? Antes da festa tem a novena também, você vai acompanhar também na programação isso da Canção mesmo. Nova, que começa na Sexta-feira Santa, preparando-nos para essa grande festa que é a Festa da Misericórdia. Exatamente. Diácono, na hora do nosso abraço, sim, você que está em casa, nós queremos colocar você bem no fundo do coração de Jesus e aqui no nosso meio para que você possa sentir esse abraço aí. Se você está em casa, sinta nosso abraço. Vocês que estão aqui no Rincão, isso! O povo aqui no Rincão já está nesse abraço aqui, que coisa boa! Nós ficamos por aqui sempre proclamando a nossa confiança em Jesus. Jesus, eu confio em vós. Viva Jesus! Viva!
Tudo da Canção Nova em um só lugar. Canção Nova Play.